aqui. Thank you.
Thank you.
ser melhores cristãos do que hoje. Nós sabemos que há tantas das nossas igrejas, dos nossos tempos, vazios já aos domingos. Que tanta gente não procura a casa do Senhor. Que tanta gente já nem se lembra do Senhor. E depois de ter passado a noite do pecado, que era normal. Passou a noite do pecado com os companheiros. Este companheiro ficou atrás. Não saí com ele da casa do pecado, ficou atrás. O Brinhão foi à frente, ele passava todos os dias, às vezes, todos. Da bebida e do prazer mau, mas rezava sempre três Ave Marias da Nossa Senhora. E naquela noite, de pecado, ele não se deixou sem rezar as três Ave Marias. E quando estava a dormir, vi um clarão, acordou-se zarapantado, e um clarão forte no seu quarto. Era o companheiro envolto em chamas. Tinha sido apunhalado à saída da casa do pecado. E vinha dizer a Grinhão de Monforte: olha, Grinhão, tu não estás no inferno como eu,